Meus amados, amados amores, como estão vocês? Meu nome é Márcia Fermianza e eu vim aqui trazer para vocês as previsões astrológicas para a semana que vai do dia 6 ao dia 12 de setembro. Bom, esse vídeo vai ser um pouquinho mais longo porque como a semana não tem muita coisa acontecendo, eu vou abordar tanto a lua nova de amanhã, do dia 6, em Virgem, quanto as previsões da semana. Então você vai sentar aqui comigo um pouquinho, por um pouquinho mais de tempo do que o normal. Mas eu tô muito animada pra falar dessa lua nova, porque essa lua nova tá muito maravilhosa. Agora, antes de eu começar, já chega dando seu like no vídeo, já se inscreve no canal, já faz aquilo tudo que você já sabe como pra você fazer. Porque esse vídeo é um vídeo especial, é o meu último vídeo gravado no Rio de Janeiro, né? Antes de eu retornar à minha cidade, onde eu moro agora. E logo depois a gente já vai começar a fazer vídeos das previsões do ano de 2022. A gente já vai começar a abrir, a gente já vai abrir a pré-venda do Planner. Tem muita coisa acontecendo dentro dos últimos 3 meses do ano e aí a gente fica super ocupado, preparando para 2022. Então, não teria como eu ficar mais, obviamente, né? Aquele sentimento de tô pronta para ir, mas ainda não. Pois é, mais ou menos isso. Enfim, vamos aproveitar para falar, para esmiuçar essa semana. Quem estava esperando eu retornar para que eu retomasse os atendimentos pode ficar contente, porque eu vou retomar os atendimentos. Enfim, tá preparado para saber o que te traz essa semana? Bom, vamos lá. Primeiramente, a semana abre com a lua nova em Virgem. E essa lua nova em Virgem, ela é uma lua nova que ela é uma lua muito importante. Ela vai acontecer a 14 graus de Virgem. Ela vai acontecer às 9h51 da noite no horário de Brasília, né? E ela é a lua nova da ação. Por quê? Porque ela traz um monte de trígono, muito legal. Mas trígonos são facilitadores e não promovem ação. Então, se você quiser que alguma coisa comece e se você quiser aproveitar os benefícios dessa lua nova, você vai ter que adotar uma postura ativa. Você vai ter que agir para poder conseguir aquilo que você tem o potencial de conseguir com essa lua nova, tá? Ela vai cair naquela área do seu mapa, onde você tiver 14 graus de Virgem, e vai ativar aquilo que você tiver entre 12 e 16 de Touro e Capricórnio, vai ativar de uma forma harmônica, e de Gêmeos, Peixes ou Sagitário de forma mais tensa. Mesmo assim, ela tá cheia de trígonos. Ela é uma ótima oportunidade de novos começos. E eu vou te contar porquê em detalhes. Então, vamos lá. Em primeiro lugar, ela traz um trígono com Urano. Facilita a integração de mudanças, tá? Quando a gente está falando do envolvimento de Urano, a gente está sempre falando de alguma coisa que é mais disruptiva, que é mais estressante. Mas quando é um trígono, especialmente porque essa lua nova é em Virgem, a gente está falando da integração de pequenas mudanças, de fazer as coisas, abordar as coisas de uma maneira um pouquinho diferente, de fazer as coisas de uma forma ligeiramente modificada e que isso promove mudanças significativas, tá? Aliás, essa lua nova, ela é uma lua que fala de novos começos precisos e pequenos, porém significativos. Então, é legal você escolher uma coisa com a qual você quer trabalhar, uma coisa que você quer começar, uma coisa que você quer melhorar, uma coisa que você quer modificar e focar naquilo. Isso eu acho que é o mais importante. E é importante a gente abordar as coisas de forma muito realista, porque a gente tem que todo mundo que está envolvido nessa lua nova, né? Todos os planetas, eles estão em signos de terra, exceto por Vênus, que está em Libra. Mas, e Júpiter, que tem Aquário. Mas todos os planetas estão em signos de terra. Então é importante você abordar aquilo que você vai começar de maneira concreta, de maneira realista, porém tentando algo diferente, tá? Marte e Plutão vão estar fazendo trígono também durante essa lua nova, tá? A 24 graus de Virgem e Capricórnio. Então aqui a gente tem uma influência muito positiva e de empoderamento, tá? Veja bem, tanto Urano quanto
quanto Plutão estão envolvidos na Lua Nova. Logo, a gente está falando de dois tipos de mudança, da possibilidade de dois tipos de mudança, estando ativados nesse novo começo. Urano fala da atualização e Plutão fala do expurgo. Marte, Plutão, vai facilitar você a descartar aquilo que não serve mais, aquilo que está podre, que já passou do prazo de validade, para que você possa começar algo realmente novo, Urano, tá? Fresco, novo, atualizado. Também vamos ter, como eu disse a vocês, um trígono lindo entre Vênus em Libra e Júpiter em Aquário. Vênus em Libra é epítome dos relacionamentos, né? E Vênus, Júpiter, de uma maneira geral, é mais daquilo que a gente quer, que a gente ama, que a gente deseja, né? Então aqui, esse trígono que vai acontecer a 25 graus de Libra e de Aquário, tá favorecendo mais amor, mais harmonia, mais conexões sociais, mais socialização. É um aspecto que fala de otimismo, que fala de cooperação, de crescimento e de equilíbrio, maior equilíbrio nas relações. Então, é um aspecto que está favorecendo, que está tipo uma bênção adicional no céu, né? Aquela dosezinha de açúcar adicional que a gente não precisa no café, mas que faz toda a diferença quando você toma. Isso daí é Vênus-Júpiter, tá? Então, de maneira geral, o dia é um dia, dia 6 é um dia maravilhoso para você começar o que você quiser. Porque aquilo que você falar assim, começo hoje, você vai encontrar pouca resistência na sua frente. O céu tá dizendo assim, isso, minha filha, vai mesmo, começa, faça isso. Então, é um dia maravilhoso para novos inícios. Existe só um porém com essa lua nova. E aí sempre existe um porém, né? A gente vai ter um quincúncio entre Marte e Júpiter, né? Marte tá em Virgem, Júpiter tá em Aquário. Qual é o perigo desse quincúncio? Primeiro, que a gente passe batido alguns detalhes pela pressa de fazer as coisas, né? Então, você tem que prestar atenção nos detalhes para não deixar, para não comer detalhe no caminho e acabar prejudicando o seu início. E o outro perigo desse Marte-Júpiter é que a gente force a mão mais do que deveria. Então, vamos dizer assim, eu quero começar algo novo. Comecei, consegui. Aí eu falo assim, mas de repente se eu forçar mais um pouquinho, eu consigo A, B. Não, conseguiu A, para no A. Não continua forçando a mão para ter mais. Porque o perigo desse quincúncio entre Marte e Júpiter é eu não saber até onde continuar empurrando, ou forçando, ou indo atrás do mais e do começo e etc. E em que ponto parar e dizer assim, peraí. Deixa eu celebrar esta conquista e depois eu me movo mais um pouco. Esse é o único perigo desta lua nova. Fora isso, a gente está falando de que três planetas envolvidos nessa lua nova estão retrógrados. Júpiter, Urano e Plutão. Logo, a gente pode estar falando ou de um novo começo que vai ser bem intenso, ou de você estar retornando a algo do passado para tentar um começo fresco, novo, sabe, atualizado. Então, pela lua nova em Virgem, é isso. Vamos falar do resto da semana. Resto da semana, dia 8, a gente tem uma oposição entre Mercúrio e Quíron. Mercúrio vai estar em Libra, Quíron, Mercúrio está em Libra e Quíron está em Áries. Dia 8 não é um dia legal para você conversar, bater papo, tentar ter conversa séria, porque não importa o quanto você tente adoçar as suas palavras, não importa o quanto você seja educado, não importa o quanto você tenha tato, diplomacia, o quanto você seja legal, bacana, existe uma dor, existe uma ferida, existe uma vulnerabilidade. E você vai estar ativando essa vulnerabilidade. E Mercúrio em Libra, ele não quer olhar para o que é feio. Mas Quíron em Áries pede que você tenha coragem de olhar para aquilo de frente. Então, veja bem, se você entrar num assunto que tocar numa dor, você não vai ter como recuar. Então, a minha recomendação é, evite papo sério, evite papo sensível no dia 8, porque você vai ficar, vai ser melhor para você, tá? E aí, no dia 10, a gente tem a entrada de Vênus em Escorpião. Vênus em Escorpião, ela vai deixar de ter todo aquele lustre, toda aquela carinha linda, maravilhosa, educada, simpática de Vênus em Libra.
E aí, meu amor, os assuntos relacionados a Vênus, finanças, autoestima, dinheiro, valores, vai ganhar um tom super profundo, super pesado, e a gente vai querer olhar, investigar o que está por trás daquela fachada que, quando Vênus estava em Libra, a gente não queria saber, porque não nos interessava. Com Vênus em Escorpião, a gente vai estar falando de enfrentar dores. Podemos estar falando também de um aprofundamento de vínculos e de conexões, mas não é um aprofundamento que é baseado na beleza e na aparência externa. A gente vai estar mexendo, mergulhando no lodo. A coisa toma outra tonalidade. Fica tudo muito mais intenso, fica tudo muito mais pesado. Vênus em Escorpião, ela quer saber até o último detalhe de tudo. E ela não topa nem mentira nem traições. Então, vamos aproveitar a energia de Vênus em Libra essa semana, porque ela está prestes a mudar. Meus amores, pela semana é isso. A próxima vez que a gente se vê, eu vou estar de novo de volta no meu cenário. Se você ainda não me conhece no Instagram, visita a minha página. Fica ligado para anúncios de pré-venda do Planner. E é isso. Um beijo para vocês.